Estudantes, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais uma aula das Práticas de Movimento. Comigo aqui, minha colega. Professora Vânia, olá pessoal, tudo bem com vocês aí? Tudo certo, tudo certo. E comigo, professor? Professor Felipe, eu não me apresentei, a gente está acostumado aqui já a dar oi para vocês e acaba não se apresentando, mas vocês conhecem, até porque o nosso nome vai estar aqui embaixo, Professor Felipe e Professora Vânia, né? Hoje, o nosso papo vai envolver o nosso corpo, né, professora Vânia? Isso mesmo. O que será que nós vamos fazer hoje? O que que a gente pensou aí para vocês? Desafios? Nosso tema pensando aí, nessa idade, nessa fase que vocês estão vivendo, nós pensamos em trazer uma proposta sobre promoção de saúde para vocês. E vocês vão acompanhar durante a aula alguns vídeos aí, eu participando do vídeo, um colega nosso aí, professor Henrique também, e um outro super parceiro e colega nosso, professor Luizão. Vou dar um spoiler para eles aqui. Já, professor Felipe? Professor Luizão é um professor de CrossFit. CrossFit, aquela modalidade que a gente realiza exercícios funcionais com o nosso corpo, atividades um pouco mais pesadas, outras um pouco mais leves, moderadas, a gente faz atividades de várias formas. Mas, para a gente começar a falar não só do CrossFit, a gente vai falar de atividades em geral. Depois, no final, o professor Luizão ele entra com essa parte do CrossFit para vocês entenderem um pouco melhor. Eu e a professora Vânia, a gente vai falar um pouquinho do histórico, do que é essa promoção de saúde, como funciona o nosso corpo, o condicionamento físico tem que estar bem, tem que estar ruim, para que, que serve o condicionamento físico, a gente faz a atividade para quê? Pra gente só melhorar a nossa estética, a nossa beleza? Ou é por saúde também? Também, né? Professor. Uma coisa está ligada à outra, na verdade. Quando você pensa na questão estética, você vai fazer o exercício, a atividade física, acaba se beneficiando com a promoção de saúde e vice-versa. Um ganha o outro. Isso mesmo. Isso está complementando, né? Um complementa o outro. Isso aí. Vamos lá então, né, professora Vânia? Então, nós, como o professor Felipe falou, nós vamos conversar um pouquinho sobre a promoção de saúde, mas nosso foco seria a ginástica, né? Então, para entender um pouquinho da ginástica, nós vamos ver a história. Como que é a história da ginástica, da onde vem, só um pouquinho para vocês entenderem. Então, a história da ginástica, ela confunde-se com a história da própria humanidade. Na pré-história, o homem já praticava exercícios físicos. Homem das cavernas, né? Sim. Então, não eram os exercícios físicos personalizados ali que a gente faz hoje. Da rotina, né, professor? A caça, né? Antigamente os homens eles tinham que caminhar muito para caçar. Isso já era uma atividade física. Exatamente. Né? Inclusive eles usavam muito mais o corpo do que muito nós usamos mais hoje. Até pela própria sobrevivência. Exato. Com o início da civilização, a ginástica foi se transformando em atividade esportiva e em métodos de condicionamento físico. Apenas na Idade Moderna teve pesquisas em educação física, sua prática como terapia para correção de posturas e como condicionamento físico. Só surgiu no início do século XX. Aqui no Brasil, demorou alguns anos para os clubes e academias oferecerem a prática da ginástica como condicionamento físico, através de modalidades que são aplicadas até hoje, como a ginástica aeróbica. Vamos falar disso, ginástica aeróbica. Exatamente. O step, que é aquela escadinha, não, aquele degrau. Uma plataforma, né, ali que a gente Isso. tem, né? Isso. A ginástica localizada, o alongamento, circuito, que também vamos fazer aqui hoje, né, professor Felipe? Vamos sim. A ginástica com aparelhos, que seria a musculação, entre outras. Todas elas apresentam objetivos gerais de melhoria de condicionamento físico e saúde através dos mais diversos exercícios e objetivos específicos, variando de acordo com a modalidade que enfoca a resistência e força muscular, melhoria cardiovascular, postura, equilíbrio e integração social. Como nós falamos, professor Felipe, você tem um objetivo e acaba sendo englobado por várias outras coisas. E a partir desse tempo ali, né, da Idade Moderna, que você comentou, começaram a se especificar os movimentos, as atividades, dar nome para essas atividades. Isso como você mesmo comentou, step,
Foi criado ali um material para a gente realizar uma atividade específica, né? É, a ginástica aeróbica, que é a que envolve o corpo todo. Aí eles foram especificando. E sempre foi só melhorando, né? Isso, no caso, a gente exatamente. Vai fazendo atividade específica para aquela região do corpo. Digamos que eles foram organizando, isso, né? Colocando isso. Nome, observando os objetivos principais. Através de estudos. Exatamente. Né? Mas o que é esse negócio de ginástica de condicionamento físico, professor Felipe? O que é o condicionamento físico? Eu acredito que assim, a gente vai preparar o nosso corpo, a gente vai acostumar esse nosso corpo a realizar uma atividade, seria isso? Exato. Então, vamos pensar lá, quando a gente começa a fazer uma atividade física, um exercício, sempre tem aquela dorzinha, né, professor Felipe? Ah, com certeza. No início, se a gente começa a praticar, com o tempo, essa dorzinha vai sumindo. Porque e o músculo está trabalhando, né? A gente começa a fazer atividade, o músculo começa a trabalhar, e para ele, como ele trabalha, ele começa a se desenvolver. Mas começa uma dorzinha nos músculos, a gente fala, ai, tô com o corpo inteiro doendo. Mas por quê? Porque o músculo tá trabalhando. Ele, digamos, estava dormindo, né? E a partir do momento que ele começa a fazer essa atividade, esse exercício, aí, mais pra frente, o professor Henrique vai explicar exatamente vai o que ter, acontece, né? Mas aí, se você, conforme você vai fazendo os exercícios, vai condicionando o seu corpo, vai passando essa dorzinha. Então, a palavra condicionamento pode se referir a vários tipos diferentes de exercício. O condicionamento corporal refere-se a exercícios que aumentam sua força, velocidade, resistência ou qualquer outro atributo físico. Exercícios da ginástica de condicionamento físico, quando realizados com frequência e de maneira adequada, podem reduzir a gordura, aumentar o tônus muscular e preparar o corpo para a prática intensa do esporte. Então ali, o condicionamento físico, ele vai levar a gente à perda de peso, a uma atividade diária, uma atividade física diária, a gente vai acostumar esse corpo a isso, a gente vai beneficiar a nossa saúde. Exatamente, né? Então você vai com um objetivo e leva vários outros junto do pacote, digamos entendi, assim, professor entendi, Felipe. Entendi. E os princípios básicos dessa ginástica de condicionamento físico? Praticamente todos os exercícios que você faz em casa ou na academia são uma forma de condicionamento físico. Mas você deve projetar exercícios equilibrados para tirar o máximo proveito de sua rotina. Para isso, é importante entender os princípios por trás de cada tipo de atividade. Então, se você quer ter, digamos, um músculo mais definido, você vai atrás de uma musculação. Você quer ter mais resistência aeróbica, você vai para uma corrida e assim por diante. Porém, como nós falamos aqui, o ganho sempre vem junto outros benefícios. E sempre pensando principalmente na condição e na faixa etária de vocês. Exato. Porque eu não posso fazer um exercício, vocês aí em casa, adolescentes, vocês vão fazer um exercício equilibrado, de acordo com o nível e o que o corpo de vocês pode aguentar. Vocês não vão sair fazendo qualquer tipo de exercício. Tem que ter uma orientação de um profissional de educação física, tem que também estar balanceado isso com uma nutricionista, com uma alimentação saudável, né? Senão a gente não vai ter ganho, a gente só vai ter ônus, não vai ter bônus nenhum aí. Exato, eu ia falar exatamente isso. Então assim, a gente vai apresentar aqui uma proposta que talvez você consiga fazer em casa, e se você tomar gosto pela coisa, vai atrás de um profissional de educação física, porque a gente aqui não consegue ver se você está fazendo certo ou errado, monitorar. E aí o profissional de educação física, como o professor Felipe falou, às vezes precisa fazer uma avaliação médica, às vezes você precisa de um suporte nutricional. Então você tem que procurar o profissional que ele pode estar observando diretamente você. Então a gente vai mostrar algumas coisas aqui, talvez você consiga fazer e fala, poxa, que bacana, dá pra gente fazer. Com certeza. E aí, mas vai procurar um profissional específico. É isso mesmo. E para a gente falar do condicionamento físico, nós temos alguns outros tipos de condicionamento que a gente prepara o nosso corpo para fazer atividade, né? Temos o condicionamento aeróbico, temos o condicionamento anaeróbico, temos o outro que é o cardio, que daí mais para frente a gente vai ver também, que é sobre o cardiovascular, né? Ou cardiorrespiratório.
Mas o condicionamento aeróbico, o que que é? São exercícios feitos por um período de tempo mais longo, né? Ou seja, o corpo ele precisa de muito mais energia para realizar esses exercícios. Então, como que funciona? As células precisam consumir mais oxigênio, né? Eu tô numa corrida. Tô lá, correndo, professora Vânia. 10 quilômetros, 5 quilômetros. Eu tô exigindo que meu corpo precisa mais de oxigênio. As células estão pedindo esse oxigênio pro corpo, por quê? Eu tô ficando cansado, né? Tá trabalhando meu corpo inteiro. Todos os grupos musculares do meu corpo estão trabalhando. Isso é um exercício aeróbico. Eu tô trabalhando meu corpo por inteiro, né? Eles precisam produzir mais energia para eu conseguir ter mais oxigênio, né? O objetivo principal do condicionamento aeróbico é isso que eu falei. É usar todos os grupos musculares por longos períodos. Então, eu vou fazer lá 40 minutos de corrida. Eu estou utilizando todos os grupos musculares. Por quê? Porque quando eu corro, eu estou utilizando perna. Eu não corro com o meu braço parado, né, professora Vânia? Não, a gente... Difícil. É engano falar que quando a gente faz uma corrida, somente os membros inferiores. Negativo. Você trabalha o corpo todo. A gente trabalha o corpo inteiro. Eu estou pulando uma corda. Estou lá, ó, pulando uma corda. É outro tipo de exercício aeróbico, envolvendo vários grupos musculares do corpo, tá? Isso faz aumentar a resistência nesse processo de exercício aeróbico. E qual é o benefício? Principalmente do exercício aeróbico. É a redução de peso. Ele aumenta essa resistência, porque se eu consigo correr por um determinado tempo ou quilômetros, lá no caso, eu consigo ter uma resistência maior. Então eu começo correndo 1 quilômetro. Para mim, que estou no início, é bastante. Dali uma semana, eu vou condicionando o meu corpo a correr um pouco mais. Eu vou 1,5 km ou 2 km, né? Sempre dentro do meu limite. Dali um mês, eu já vou um pouquinho mais, 3 km. O meu corpo está se preparando, está se condicionando para que eu consiga avançar nessa resistência, fortalecendo sempre coração, músculos, isso vai ser fortalecido. Então o exercício do condicionamento aeróbico é isso. A gente faz por um longo período de tempo, utiliza mais grupos musculares do corpo. Na verdade, a gente tenta utilizar a grande maioria dos grupos musculares. Então a gente entende assim como exercício aeróbico, condicionamento aeróbico. Na verdade, a gente não vai conseguir enfrentar uma maratona de um dia para o outro. Negativo. O que existe. A ideia não é essa também. Preparação, né? Muito grande antes, porque você vai condicionando o seu corpo para o final, o teu objetivo. Então quando vocês assistirem na televisão, aí na internet, uma corrida nas Olimpíadas que tivemos agora aí, uma maratona nas Olimpíadas, aquele exercício da maratona que o maratonista fez, ele se preparou por muito tempo para correr aqueles 42 quilômetros. Nós falamos isso em algumas outras aulas já, né, professora Vânia? Então, ele condicionou o corpo dele para isso. E é um exercício aeróbico que ele está falando, porque ele envolve muitos grupos musculares por um longo período de tempo. Beleza, o próximo é o anaeróbico. Nossa, mas que nome parecido. Aeróbico, anaeróbico. Qual a diferença, professor? O aeróbico, ele realiza a utilização do oxigênio no exercício. O anaeróbico, não é que ele não realiza, mas ele não tem aquele gasto intenso como tem no aeróbico. Uhum. Né? O anaeróbico, eles são compostos de exercícios de alta intensidade e curta duração. Por exemplo, eu vou fazer musculação. Eu paro, eu sento lá na musculação e vou puxar o peso. Eu estou utilizando todos os músculos do meu corpo? Não. Eu estou utilizando 2 ou 3 no máximo. Os inferiores estão parados. Se eu estou sentado realizando um supino, no supino a gente faz deitado, mas se eu estou realizando um supino, eu estou utilizando bíceps, tríceps e os músculos do peito. Então eu utilizo alguns músculos do corpo, não o grande grupo de músculos do corpo inteiro, com bastante intensidade, o que seria bastante peso e curta duração. Sequências, séries pequenas. Eu faço lá 3 séries de 10 exercícios. Levanto e abaixo 10 vezes, descanso. Levanto e abaixo 10 vezes, descanso. Levanto e abaixo 10 vezes, descanso. Então,
Alta intensidade, curta duração. Exercícios anaeróbicos. Seria mais exercícios de força, né, professor? Exato. E a característica deles é o quê? Não utilizar oxigênio para a produção de energia. Ele utiliza naqueles músculos ali que a gente está realizando a atividade. Exatamente. A gente dormindo, a gente utiliza oxigênio, né? Ele utiliza, mas não como no aeróbico, que utiliza muito mais oxigênio. É a principal fonte, né? É a energia do corpo, isso aí. E uma vez que essa energia é gerada através do tecido vivo, o foco principal das pessoas que procuram atividades anaeróbicas é o quê? É o ganho da massa muscular. Se eu estou realizando a musculação, eu estou ganhando músculo. Não é meu caso aqui, né? Mas a gente vai ficando mais musculoso. A gente está trabalhando o músculo específico e ele está crescendo. Atrofia muscular, né? Perfeito. Temos o último ali dessa série dos três condicionamentos, aeróbico, anaeróbico e o cardiovascular. Ou o cardio, que eu comentei com vocês. Que são exercícios cardiorrespiratórios para a nossa respiração e para o coração também. Que eles são recomendados, além de serem eficientes, eles também ajudam a gente a melhorar a resistência física. Um exercício aeróbico, o primeiro que a gente falou, não deixa de ser um exercício cardiovascular ou cardiorrespiratório. Ele está atrelado um ao outro. Por quê? Porque se eu estou tendo uma resistência grande, eu estou realizando um exercício com vários grupos musculares, eu estou beneficiando o meu sistema cardiorrespiratório também. É o que eu comentei lá no começo. Você tem um objetivo e você procura esse objetivo, mas com ele vem vários outros benefícios, né, professor Felipe? Com certeza. Quando você faz uma atividade anaeróbica, você ganha também, tem ganho muscular, você tem outros aspectos anaeróbicos que vêm junto. Isso, né? Mesmo. E vice-versa, professor Felipe. Isso mesmo. E o exercício cardiovascular, ele ajuda a quê? Assim como aeróbico, a melhorar a nossa resistência física, a queimar calorias e também ter mais saúde, que é o que importa, né? A gente faz o exercício pela estética, pela beleza, a gente faz também, mas a gente faz porque a gente tem que ter uma boa saúde. Porque a gente tem que se manter bem, não uma vez ou outra, a gente tem que ter essa sequência de atividades durante essa rotina, a nossa vida. Né? Exatamente, a rotina, a palavra é essa. E não podemos deixar de falar também da disciplina alimentar, porque eu não posso ir lá fazer uma atividade física. Quando eu retorno da atividade física, professora Vânia? Vai para um refrigerante, vai para as frituras. A alimentação saudável, a gente tem que ter essa disciplina alimentar. Para quê? Para a vida saudável, né? Ter um balanço, né, professor Felipe? Isso. Então o treino cardio, gente, é uma abreviação, né, para o treinamento cardiorrespiratório, que são atividades que solicitam bastante a função cardíaca. O coração funciona bastante com essas atividades. O músculo, porque as pessoas, nada mais é, o coração nada mais é que o músculo também. Exatamente. Além da função cardíaca, ajuda também na função respiratória e circulatória. Por quê? Porque eu tô correndo, meu coração tá batendo, minha respiração tá mais ofegante, eu tô trabalhando e condicionando ela e a minha circulação sanguínea tá funcionando também. Tudo isso é trabalha. É uma engrenagem. Exatamente, é uma engrenagem. E isso resulta no quê? Numa maior resistência física, como a professora Vânia comentou já no início, condicionando o nosso corpo. E conforme a gente vai condicionando ele a mais atividade, a gente vai diminuindo o cansaço durante o exercício. Então, se no primeiro mês eu corria 1 quilômetro, no segundo mês eu vou conseguir correr 2. Por quê? Porque eu condicionei meu corpo. No primeiro quilômetro, no primeiro mês, eu já cansava. Agora, já no segundo mês, no primeiro quilômetro, eu tô vendo que eu consigo chegar ao segundo quilômetro. Gente, mas vocês não vão correr uma vez no mês e uma vez no outro mês. A OMS, a Organização Mundial da Saúde, ela sugere que no mínimo seja 150 minutos por semana, distribuído aí ao longo no mínimo 5 dias. Então, para você ter um condicionamento, ter uma sequência, né, ter um treinamento montado para você, uma rotina de treinos, como você comentou. Né? Perfeito, perfeito. A gente falou bastante aqui, né? Tentamos explicar a parte aí do condicionamento, das atividades aeróbicas, anaeróbicas, das atividades cardiovasculares. A gente vai falar também de questão de batimento cardíaco hoje, né, professora Vânia? Exatamente. Por quê? Porque quando a gente inicia uma atividade, a gente está em repouso. E o que é o repouso?
O repouso é aqui. A gente está em repouso agora. A gente está conversando com vocês e a gente não está realizando nenhuma atividade. É o momento antes do exercício mais intenso. Isso mesmo. Nosso corpo está em repouso. Quando que ele não começa a ficar mais em repouso é quando eu começo a fazer alguma atividade. Começo a fazer um exercício. E assim, quando eu medir meu batimento ou aqui no pulso ou aqui no pescoço, vocês vão ver que ele vai dar lá um batimento e a partir desse batimento a gente vai mostrar uma tabela para vocês depois qual é o repouso, qual é o intenso, qual é o moderado, vocês vão entender melhor. A gente vai saber que ele tem repouso. Quando eu começo a realizar uma atividade, você vai ver que esse batimento vai subir, né? Exato. Ele vai subir por quê? Porque o coração começou a trabalhar, porque o sistema circulatório começou a trabalhar, porque a nossa energia está gastando no corpo. Mas eu acho que nada melhor que um especialista para explicar isso aí, né, professor Felipe? Exatamente. A gente vai chamar um vídeo agora para vocês entenderem melhor. E a gente vai explicar um pouquinho desse vídeo, o que vai acontecer. Eu tô numa esteira, correndo ali, eu vou iniciar caminhando em repouso e os meus batimentos vão estar na esteira, vai estar mostrando ali na esteira. Conforme eu vou aumentando a frequência do exercício, a intensidade dele, os batimentos vão subir bastante. E depois eu tento parar, vou começar a caminhar de novo, para esse batimento ir voltando à calma, voltando ao meu ritmo normal. Depois disso, um super nosso colega, né? Parceiraço, vocês conhecem ele aí também, professor Henrique. Ele vai dar a explicação científica de como trabalham os músculos, de como essa oxigenação funciona, como essa energia é gasta. Aí vocês vão acompanhar e vão compreender um pouquinho melhor. Quer chamar o professor Henrique? Professor Henrique, é com você. Curiosidade. Olá pessoal, então vocês estão reparando ali que meus batimentos em repouso, eu inicio ele entre 80, abaixo de 80, ele vai começar a subir agora, porque eu vou exigir um pouquinho mais do meu corpo, né? Ainda eu estou caminhando, mas mesmo assim, como eu já estou exigindo do meu corpo, ele está subindo. Olha lá, já está em 104. Eu vou aumentar a velocidade da esteira aqui que eu estou correndo. A velocidade que eu estou agora é em 4 km por hora. Eu vou aumentar um pouquinho mais essa velocidade e vocês vão ver que esses batimentos eles vão estar bem mais altos agora. Eu vou dobrar essa velocidade, eu vou para 8 km. Vamos lá, reparem o batimento. Ó, do repouso que estava abaixo de 80, ele já subiu. Ele está em 127, 125. Ele vai subir agora um pouquinho mais. Eu estou na velocidade de 8 km por hora. Lembrando aí que a minha frequência cardíaca máxima, eu faço uma continha lá para descobrir ela como. É 220 menos a minha idade. No caso, 220 menos 36 vai dar aí 184 batimentos da minha, 184, que é a minha frequência cardíaca máxima. Mas ó, reparem que os batimentos já estão subindo. Já subiram, né? Mas se eu aumentar a velocidade, ele vai ainda aumentar um pouco mais. Mas eu tenho que chegar num limite que eu consiga realizar essa atividade sem ficar ofegante, porque vocês já percebem aí que é difícil falar, tentar explicar e correr ao mesmo tempo. Beleza? Agora vou tentar retomar e voltar para o repouso. Vocês vão perceber que ela vai abaixar. Vai baixando, olha lá. Voltei a velocidade de 4 km por hora e ela vai estar baixando. Claro que ela não vai baixar de uma hora para outra, mas é aquilo que a gente chama de volta calma. Então ali em 2, 3 minutos ela vai estar
bem baixa de novo, entre 80 e 90, que é o pós-exercício. Então, pessoal, estou percebendo aqui, ó, que já está baixando um pouquinho mais. Eu vou recuperando meu fôlego. Enquanto isso, enquanto eu recupero, vou me hidratar, vou tomar uma aguinha. Aí vou passar a palavra para o professor Henrique, que ele vai mostrar para a gente o envolvimento da ciência com essa questão aí de batimentos cardíacos, batimentos por minuto, de frequência cardíaca, né? Ele vai falar como que existe essa relação das atividades físicas, do batimento, da frequência, dependendo do meu objetivo na atividade. Se eu quero perder peso, se eu quero ter um condicionamento físico melhor, ou até mesmo se eu quiser ter uma boa saúde, uma qualidade de vida melhor. Então, eu vou passar a palavra para ele e a gente volta daqui a pouquinho falar com vocês. Olá, estudante. Tudo bem com você? Espero que você esteja bem. Espero que eu também não precise me apresentar para você, né? Mas se você não se lembra de mim, eu nunca vi uma aula minha, deveria ter visto. Eu sou o professor Henrique, das Práticas de Ciência e Tecnologia. Estou fazendo aqui só uma pequena participação no vídeo dos meus amigos do movimento, que estão falando hoje sobre exercício, e o professor Felipe me pediu para dar um pulo aqui na aula e ajudar a explicar melhor o que acontece com o corpo como um todo, né? Quando a gente se exercita. Pois bem, nós temos 600 músculos, bastante coisa, eles vão aparecer aqui do meu lado, não todos eles, né, mas a imagem de frente dá para ver, ter uma ideia de quantos tem, ou seja, é bastante, e eles são meio que protagonistas, os protagonistas nesse momento do exercício, né? Então você vai estar usando a sua musculatura durante esse processo. O músculo, como você bem sabe, é uma célula como qualquer outra. Se é uma célula como qualquer outra, precisa do que uma célula precisa. Então, o que uma célula precisa para sobreviver? Duas coisas, principalmente: oxigênio e nutriente. Se o músculo está trabalhando mais, o que ele quer? Mais oxigênio e mais nutriente. Então, o que você precisa fazer? Mandar mais oxigênio e mais nutriente. Como que você faz isso? É só você pensar. O que leva oxigênio e nutriente para o sangue? Para o músculo? O sangue, já dei a resposta, né? O sangue. Então, eu preciso mandar mais sangue para lá. Como que eu mando mais sangue para lá? É esse o ponto. Então, eu vou falar essa sequência aqui e talvez eu tenha a impressão que acontece ela cronologicamente, né? Primeiro é isso, depois é isso, mas não é. É tudo mais ou menos ao mesmo tempo. Então, a tua faixa de batimento cardíaco deve girar em torno de 50 a 90 batimentos por minuto. Ou seja, a cada minuto, se você for contar, medir aqui ou aqui, teu coração deve bater algo entre 50 e 90. Claro que vai variar se você é homem ou mulher, se é uma criança, um adolescente ou um adulto, mas a média é mais ou menos essa. No exercício, isso sobe, né? Vai lá para entre 100 e 170 batimentos. Por quê? Porque tem regiões musculares, dependendo do exercício, que precisam de 15 vezes mais oxigênio. Ou seja, o coração vai bombear muito mais forte justamente para levar. Mas veja, o coração bombear mais forte não basta. Porque não basta ir mais sangue, tem que ir mais sangue com mais oxigênio. Então, além do coração aumentar o ritmo, os pulmões também vão ter que... Você vai ter que puxar mais oxigênio, né? Então, vai ter que expandir a tua caixa torácica para que mais oxigênio entre no teu sistema respiratório, passe para o sangue e possa ser distribuído para os músculos. Se está levando mais sangue, isso acontece... Essa distribuição acontece como um todo no teu corpo, né? Então, você também fica bem mais vermelho e a tua temperatura tende a subir. Fica vermelho, quente, assim, né? Em contrapartida, o teu corpo vai fazer você suar para você não superaquecer, né? Para você reduzir a sua temperatura. O que faz com que o coração bata mais rápido, né? Como é que ele sabe, entre aspas, teu corpo tem exercício? O teu cérebro, vai aparecer um vídeo mostrando isso rapidinho assim, enquanto eu falo, ele vai dar uma descarga de adrenalina. Na verdade, ele vai estimular duas glândulas, além de produzir adrenalina, vai estimular duas glândulas que o nome tá aparecendo, ou já apareceu ali, né? São as adrenais, tá em inglês, mas é esse nome, né? As adrenais vão produzir adrenalina, a adrenalina vai fazer com que teus vasos sanguíneos reduzam de calibre, então o sangue passe mais rápido, como uma mangueira. Sabe quando você tá lavando alguma coisa com uma mangueira e põe o dedo na frente dele, sabe, mais rápido, assim, o líquido, a água, né, normalmente, sai mais rápido, tipo assim, fazer com que os teus vasos sanguíneos diminuam de calibre, e aí o sangue passe mais rápido, aumente um pouco a tua pressão arterial. E além disso, ele vai liberar um outro hormônio chamado cortisol. Esse cortisol é um hormônio relacionado ao estresse, que talvez seja um tema legal para nossa aula no futuro próximo, né? Mas que também ajuda o nosso corpo a liberar energia, né? Pegar a energia que a gente tem estocada no nosso músculo mesmo, no nosso fígado, e transformar essa energia em movimento. Além disso, né, depois que você fizer um tempo de exercício, um tempo eu digo uma semana e meia, duas semanas e meia, um mês aproximadamente, você vai ter uma liberação cada vez maior de um outro hormônio chamado endorfina, que depois que você terminar o exercício vai te dar uma sensação de bem-estar, de prazer, de alegria. No começo, fazer exercício pode ser ruim, assim,
Primeiro porque você causa pequenas microlesões, e aí você tem que tomar cuidado para que essas microlesões não virem macrolesões, né? Essas microlesões na membrana vão fazer com que o teu músculo doa depois do exercício, fiquem 2 dias doendo, mais ou menos, né? Junto com a liberação de outras substâncias, como ácido lático, né? Vão fazer com que tua musculatura fique dolorida, por isso o período de descanso e regeneração é bem importante. Mas depois de um tempo que teu corpo começa a se habituar com esse ritmo de exercício, essa sensação de endorfina, ela gera, bom, primeiro, mais disposição, tá? Mas ela gera uma sensação muito boa. Tanto é que talvez você já tenha ouvido falar que a pessoa que está muito acostumada a fazer exercício, se por alguma razão, né, não dá tempo, coisa assim, ela não faz, ela nem dorme, né? Ela sente muita falta dessa sensação que o exercício proporciona para ela. Então, e isso eu falei só numa superfície, né? O exercício também ajuda o sistema digestório, ajuda a melhorar o teu, né, sistema cardiovascular como um todo, né? Criar novos vasos sanguíneos, melhora o condicionamento físico. Então, ele tem um fator muito benéfico, né? Ele tem, causa benefícios numa escala muito ampla no teu corpo. Então, você fazendo isso com responsabilidade, respeitando o período de descanso, é uma coisa, é algo muito interessante pro teu corpo, né? Acho que todo mundo deve ir atrás de tentar manter uma rotina de exercício sempre que puder. Tá bom? Espero ter ajudado a compreender um pouquinho melhor o que aconteceu. Você viu que o coração do Sr. Felipe subiu quando ele estava no meio do exercício, acabou o exercício, teu corpo vai normalizar, então o sangue vai voltar para as partes mais centrais, teu coração vai voltar para um ritmo normal, a respiração vai voltar para um ritmo normal, ele voltou a falar normalmente já no final do vídeo. E agora a gente espera que ele respeite o período de descanso para que ele não sofra nenhum tipo de lesão. Tá bom? Sempre legal participar aqui das aulas de movimento, espero ter ajudado e um forte abraço para vocês todos. Beleza, pessoal? Acompanharam ali, como eu falei para vocês, eu na esteira, aumentando os batimentos, professor Henrique dando a explicação científica ali da ciência envolvida nisso tudo. Chega de conversa, professor. Chega de conversa, agora é com a gente aqui. Vocês viram que a gente mediu a nossa pulsação. Professora Vânia, como que mede a pulsação? A gente vai colocar lá o dedo ou no pulso ou aqui no pescoço. Esses dois dedos, tá, gente? Vai contar até 15... Eu vou contar aqui no cronômetro e daí a gente vai multiplicar por 4. Isso é em repouso. E a gente vai fazer a atividade aqui e depois da atividade a gente vai medir de novo para você ver como altera esse batimento. Vai lá, professor Felipe. Já! Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14. Deu! 17. 17, professora Vânia. Então a gente faz como? 17 vezes 4. 17 vezes 4 vai dar 68. Em repouso, os batimentos da professora Vânia estão 68 batimentos por minuto. Então quer dizer o quê? Que em um minuto bate 68 vezes o coração dela. É isso que está querendo dizer. Mas agora a gente vai fazer a atividade. Para ver se vai ter alteração. E depois da atividade a gente vai medir de novo. Então, professora Vânia, começa lá. Corrida no lugar, com uma intensidade bem rápida, durante 10 segundinhos. Vamos lá, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abdominal, rapidinho, no chão, vamos lá. 10 abdominais, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Polichinelo, professora Vânia. 10 polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prancha. Prancha 10 segundos também. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, deu, vamos lá. Último, professora Vânia. Deslocamento lateral. 5 para cada lado. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Morri. Morreu nada, tá viva ainda. Vamos lá, professora Vânia. Mede agora, lá. Começou. Fácil. Respira. Deu. Meu Deus, muito fácil agora de achar aí o seu filho. Tava. Por quê? Porque o coração tá bombando e tá batendo e a gente consegue sentir. Acho que em torno de 34, 35 aí. 34, 35? Então vai dar 35 vezes 4, 4 vezes 5, 20, 12, 140, professora Vânia.
140 batimentos por minuto. Então, olhem lá, em repouso, ela estava com 68 batimentos por minuto. Agora, com exercício, na atividade, olha como subiu. Toma uma aguinha aí, professora Vânia. Sempre se hidratando. Subiu para 140. E agora vai ser o volta calma da professora Vânia. Ela vai voltar calma e vai continuar a baixar os batimentos dela. Vamos trocar? Vamos lá, professor Felipe. Porque eu só fico falando aqui, eu quero fazer uma atividade também. Chega, professor Felipe. Vamos lá. Então, primeira coisa, medir só a pulsação. Vamos lá. Você consegue marcar aqui? Aham. Uhum. Então, vamos. Foi. Tô me recuperando. Deu. 15. Boa. 15 vezes 4, 60. Então, meu repouso, 60 batimentos por minuto. Um pouquinho menos da professora Vânia. A idade interfere nisso também, pessoal, tá? A idade de uma pessoa que tem um pouco mais de idade, os batimentos são um pouquinho mais altos. Quem tem menos idade, são um pouco mais baixos. Então, a gente mostra uma tabelinha pra vocês depois ali, pra vocês entenderem. Vamos lá. Quais são as atividades? Vamos lá. Só pra falar, a gente propôs aqui alternando um de força e um mais de velocidade. Exatamente. Tá? Então vamos lá. Corrida, jab direto. Corrida dando jab e direto. Mais rápido, professor Felipe. Jab direto são socos do boxe. Aí, agachamento com chute frontal. Agacha e chuta. Então esse é mais de força. Agacha e chuta. Agacha e chuta. Bloqueios e leva joelho, abaixa o cotovelo. Então aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agachamento com golpes direto, reto. Então agachou, 1, 2, 3, 4, voltou. Agachou, 1, 2, 3, 4, voltou. Agachou, 1, 2, 3, 4, voltou. E corridinha, vai lá, professor Felipe. 1, 2, 3, 4, voltou. Mais uma corridinha. Caiu ali, não tem problema. Acho que deu, professor Felipe. Vamos ver? Vamos lá. Medir só. Ó, conforme a gente corre, a gente já sente o coração bater e fica muito mais fácil de medir. Então. Foi. Já. Aqui. Eu tô lembrando, ó. Já voltou praticamente meus batimentos normais aí. Se eu fosse medir agora, tá quase normal. Deu. 40. 40 vezes 4, 160, professora Vânia. Perfeito. Ó, a recuperação. A respiração, ela tá sempre voltada aí, ela tá atrelada ao retorno da atividade. A gente realiza atividade física e a gente tem que manter a nossa respiração. Deu para entender, né, professora Vânia? Qual é o grande lance aí? Batimentos em repouso, batimentos em exercício, pós-exercício. E depois do exercício, vai voltar para o repouso. Lembra que no começo da aula a gente falou de um colega nosso que realiza algumas outras atividades, de crossfit, um professor que é um personal trainer aí? Nós falamos do crossfit. Essas atividades que a gente realizou aqui estão envolvidas e atreladas ao crossfit, porque o crossfit envolve atividades funcionais, atividades do dia a dia. Levantar, correr, abaixar, isso está tudo dentro do crossfit. Quer chamar o nosso colega? Então, vamos lá. Sr. Luizão, explica aí para nós o que é esse negócio de crossfit. Fala galera, tudo bem? Quem fala com vocês aqui é o professor Luizão, eu sou treinador de crossfit e vim falar para vocês dessa modalidade que está tão difundida no Brasil. Muita gente curtindo fazer essa modalidade e eu vou explicar por quê. O crossfit, ela é uma modalidade que você trabalha com diversas outras atividades dentro da mesma modalidade. Você pode fazer treinamento para futebol enquanto você faz ginástica olímpica, levantamento de peso, faz a calistenia, tudo na mesma modalidade. O que é bacana do crossfit é que eles entendem que se você melhorar seus indicadores de saúde, com certeza a sua parte estética vai estar mais bonita.
É isso que eles fazem, fazem com que você melhore de dentro para fora. A partir do momento que você é uma pessoa que melhora o seu condicionamento físico, o seu VO2, isso vai fazer com que você tenha uma pressão arterial melhor. Se você é uma pessoa que consegue levantar um pouco mais de peso, você vai ter mais massa muscular. Então todos os indicadores de melhora no CrossFit, eles são baseados na melhora do condicionamento físico. Eles querem saber o quanto você consegue correr em menos tempo, quanto você consegue levantar, quantas repetições você consegue fazer numa subida, numa argola, numa barra. Isso é que é bacana de fazer o CrossFit. Cada dia do CrossFit é um treinamento diferente, então isso faz com que a aula fique altamente motivante. Ela é muito motivante. E um dos princípios deles é você entender sobre nutrição. E agora eu vou dar umas dicas importantes para você começar a fazer esse treinamento, que ele é tão bom e tão bacana. Eu sugiro que você procure algumas academias especializadas realmente em CrossFit para que você comece a fazer as suas aulas. Verifique se essa academia tem aulas adaptadas para quem está começando, para que você não entre com uma turma muito avançada e você com pouco condicionamento acabe se machucando. Veja se você consegue ter um horário fixo, se organize quanto a isso. O ideal é que você separe na sua agenda um horário duas ou três vezes por semana, e eu já indico para você começar fazendo pelo menos três vezes por semana, que assim você vai conseguir que o seu condicionamento físico não demore muito a melhorar e a atividade vai ter mais resultado e ser mais segura para você. Legal? Lembre-se de se organizar, organizar a sua agenda para que esse horário seja o seu momento e você não marque nada nesse horário que você está fazendo essa atividade. Bacana? Mais do que isso, o CrossFit vai ajudar você a melhorar com mobilidade, vai deixar sua saúde 100%. Então, é realmente uma modalidade que eu indico para todo mundo. Mas vamos falar um negócio importante? Importante mesmo é você fazer atividade física. Hoje a gente vive num mundo onde todas as coisas são altamente confortáveis. A maioria das pessoas trabalha sentado, estuda sentado, dirige sentado. Isso vai fazer com que a sua saúde cada vez piore. As pessoas que viviam há um tempo atrás, elas dependiam de se deslocar, nem todo mundo tinha carro, não tinha controle remoto, elas tinham que carpir o seu próprio quintal, elas tinham que fazer atividades mais no dia a dia, provavelmente essas pessoas não precisassem de academia. A gente hoje em dia precisa de uma orientação melhor, então procure o melhor treinador, a melhor academia, separe o seu horário para fazer atividade física e faça aulas experimentais, tente ver umas três academias onde você conseguir encontrar adaptações para quem está começando. Bacana? É um prazer estar com vocês aqui, foi bacana falar dessa modalidade. Se você não curtir essa modalidade, tente procurar alguma outra coisa que você gosta, como um Muay Thai, ou sei lá, uma escalada, ou andar de bicicleta. O importante é se movimentar. Um abraço a todos e até mais. Beleza, pessoal. Acompanharam aí o professor Luizão falando os benefícios não só do CrossFit. Ele comentou, se você não gosta do CrossFit, se você acha que é uma atividade muito intensa, realize outra atividade, porque o importante é a gente estar realizando atividade física. E realizar uma atividade que você gosta. Ficamos devendo a tabela. Vou mostrar para vocês aí na tela. A tabela da frequência cardíaca, normal para mulheres em repouso e normal para homens em repouso. Vocês veem ali que tem uma divergência de batimentos em relação a homem e mulher, em relação à idade também. Então, tem a classificação, acompanha lá. Excelente, boa, normal, razoável e ruim. A gente tem que estar dentro dessa classificação aí para ter uma frequência cardíaca bacana, tá? Legal, pessoal, pode voltar aqui pra gente porque tá na hora de nos despedirmos dessa aula. Exatamente. Né, professora Vânia? Gente, espero que vocês tenham entendido mais ou menos o que é a nossa proposta. Então a gente começou lá com uma história da ginástica, alguns tipos de ginástica, a ciência com o professor Henrique da frequência cardíaca, prática de alguns exercícios, fizemos aqui só uma demonstração, vocês podem repetir esses exercícios que nós fizemos, né, professor Felipe? Isso. E conhecemos um pouquinho, escolhemos uma modalidade da ginástica, existem várias, como a gente falou, e mostramos um pouquinho do CrossFit. Beleza. Ficamos por aqui. Até mais. Até mais. Obrigado, professor Henrique. Obrigado, professor Luizão. Abraço para todos vocês. Até mais.